Ok, alunos! Eu não te falei que seria tão rápido, pois é. é iremos agora para fazer aquela revisão de 5 minutos. E você que perdeu a aula, tudo bem? Hein? Só procure anotar nessa revisão. E boa prova, né? Aula 28.2. Joga na tela. Vamos então para a primeira lâmina. Eu trouxe aí a imagem do Jorge Teixeira. Eu quis expandir. Novo governador de Rondônia, novo velho, né? Que ele foi o último governador do território federal de Rondônia e o primeiro governador de Rondônia, do estado de Rondônia. Jorge Teixeira, que nasceu em General Câmara, no Rio Grande do Sul, no dia 11 de março de 1897, não me engano, é isso. Está por aí. É... Desde pequeno foi para o Rio de Janeiro com a família. Lá ele entrou na academia militar e se formou em educação física. Foi PQD, e aí, durante o regime militar, ele foi interventor na Prefeitura de Manaus, e lá foi ser prefeito de Manaus. Com a experiência, veio para o Território Federal de Rondônia, e aqui se torna governador. Jorge Teixeira, então, tomando posse como governador do Território Federal de Rondônia, isso no dia 10 de abril de 1979. Viu? Isso depois de ter feito uma boa gestão lá em Manaus. Teixeirão, que já havia sido prefeito de Manaus, onde consolidou a forma de um bom administrador. E lá em Manaus, senhores, é ele que vai criar o Colégio Militar de Manaus, o CMM. E é ele que cria também o SIGS CURSO. Olha aí, o SIGS CURSO. Ah, é... oh, rapaz, deu um branco agora, né? SIGS é, CURSO, Guerra na Selva. Intervenção de Guerra, é? curso de instrução de guerra na selva. Tá bom? E ele vai ser o 01 desse curso. Vocês sabiam? Curso de instrução de guerra na selva. Vocês sabiam que o bravo Salva foi o Jorge Teixeira que criou. Sabia? Isso em Manaus. Como estava servindo. Uh, e comandando lá em, em Manaus ele acaba criando esse bravo selva, ou seja, é um bom dia quando você encontra um amigo pela manhã bom dia, pela tarde boa tarde, à noite boa noite. Os militares se cumprimentam assim selva, ou seja, em vez de eu passar pelo amigo e falar bom dia, de militar para militar ele fala selva, opa, entendeu? É uma forma deles se comunicarem. Vai esquecer, aluno? Eu acho que não, presta atenção. Tá bom? Não pode esquecer. Bom, o Estado então cresceu devido ao contínuo fluxo migratório Ó, advindo do ouro e da agricultura. Vai ser um grande celeiro, senhores. O Estado de Rondônia vai ser o grande celeiro. Ah, não vai ter para ninguém. Por quê? Cara, porque simplesmente vai receber muita gente de fora. E essa ideia era fazer com que, de fato, o, a nova terra, a nova região pudesse crescer. A povoação recente. Essa imagem é muito bonita. Olha o gorro aí de precursor. Faca na caveira. Em 81, foram criados novos municípios, inclusive alguns fora do eixo da rodoviária, da rodovia. Como eu expliquei, né? são as, as, as vicinais, fora da 364. Outras de povoação antiga, como é a Costa Max, que é de 1735, aquela região da costa do Forte Príncipe. Tá? Costa Marques que ficava próximo à construção do Porto Príncipe, que é de 75, 1775. Quatro outros resultantes de povoações nascidas com a recém-colonização, e, como expliquei, Colorado Oeste, Espigão do Oeste, Ouro Preto da Oeste e Presidente Médici, além de um antigo, Costa Marques. Certinho? É... como que se deu a administração? Ela foi marcada pelo dinamismo e pela febril atividade de criação de uma infraestrutura capaz de permitir e também viabilizar a administração para o futuro do Estado. Novos núcleos de colonização surgiram ao longo da BR 364 e também das estradas Cara, o Estado vai crescer como nenhum outro. Um detalhe interessante: tudo aqui para nós é exagerado, né? Inclusive a questão do ouro. Vai bater, por exemplo, a estação do ouro dos Estados Unidos, na Califórnia. Por exemplo, a população havia aumentado e o censo democrático de 1980 demonstrou que Rondônia havia crescido em proporções muito maiores do que qualquer outra cidade. Ou seja, tinha uma previsão de crescer 2%, cresceu 9%, 15%. Meu Deus! Onde vou colocar todo esse pessoal? Pois é. Essa é a imagem do Jorge Teixeira com o seu uniforme de gala. Coronel Jorge Teixeira. A elevação para o Estado. A instalação do Estado se deu no dia... A instalação, tá, senhores? Se deu no dia 4 de janeiro de 1982. A criação da lei se deu no dia 22 de dezembro de 81. Olha aí. No dia 3 de agosto... O ministro do interior enviou uma exposição de motivos ao presidente da República, João Batista Figueiredo, que vai propor a elevação de território para Estado. O interior de Rondônia, com a chegada de, de, de um novo contingente, claro que vai começar a sofrer devido à falta de energia. E aí, então, é, começa a. A ver uma estrutura para o nosso Estado. Bom, aluno, agora eu vou te deixar um pouquinho. Daqui a pouco eu volto para a gente fazer a revisão da atividade. Corrigir a atividade, na verdade. Tá bom? Mas é rápido. Eu já já estou de volta. Tchau, tchau. Aí, eu não te falei que seria rápido? Pois é, rápido. Vamos agora fazer, então, a correção da atividade. Joga na tela. Acompanha comigo a questão número 1. Um. O que, que diz a questão número 1? Alô, 1. Vai dizer o seguinte. Vamos lá para a leitura. Com o desenvolvimento do território federal de Rondônia, o ministro do interior indicou ao presidente da república General João Batista Figueiredo, o nome do coronel de artilharia, Jorge Teixeira, para governar o território, que vai tomar posse é, no governo em 10 de abril de 1979. Viu aí? Com o desenvolvimento do interior, oh, perdão, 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 perdão. Com o desenvolvimento do território federal de Rondônia, o ministro do interior. Indicou ao presidente da República, general João Batista Figueiredo, o nome do coronel de artilharia, Jorge Teixeira de Oliveira, para governar o território, que tomou posto dia 10. Ok. Quem foi que indicou ao presidente o nome do coronel? A pergunta é: quem foi que indicou ao presidente? Qual foi o nome do ministro? Qual o nome do ministro? Do interior. que indicou o nome de Jorge Teixeira? A. Ao general João Batista de Guerreiro, para assumir o território do Guaporé? Nome da pessoa? A. Foi o coronel Rondon, que indicou? Letra B. Foi o coronel Luísio Ferreira? Letra C foi o coronel Mário Dem de Andreasa? Letra D, foi o Major Amarante? Ou a letra E foi o Major Luiz Tomas Reis? O nome do ministro. Vejam. Com. Já? Questão C. Olha! Segundo meu aluno aqui disse que é a letra C. Vamos conferir. A pergunta está assim, ó. Com o desenvolvimento do Território Federal de Rondônia. O ministro do interior. Eu não sei qual é o nome dele. Vai indicar ao presidente da República, o general João de Figueiredo, o nome do coronel Jorge Teixeira para governar o território, que tomou posse dia 10 de abril de 159. O nome do ministro. O nome do ministro era o coronel Rondon. Era o coronel Aloysio Ferreira. Era o coronel... Mário David de Andreasa? Ou era o Major Amarante? E por que não o Major Luiz Tomás Vamos para resposta? Bom, segundo meu aluno aqui, disse que é letra C. Vamos conferir? Letra correta? Letra C. Parabéns, parabéns. Isso significa que você está participando, você está. Pegou legal. É? Próxima questão? Vamos lá, vamos ver se você é fera aluno antes de ser nomeado governador do Território Federal de Rondônia e posteriormente do Estado de Rondônia, o Coronel Jorge Teixeira já havia sido prefeito de qual cidade? Inclusive ocupado aí com sucesso a prefeitura de onde construiu a forma de um administrador competente e ativo. De qual cidade ele teria sido prefeito? A, ah, Paredins? B, Manacapuru? C, Humaitá? D, Porto Velho? Ou E, Manaus? Tá fácil? Ah, tá fácil. Segundo o aluno aqui, disse, pessoal, mamão com açúcar. Mel, é mel na chupeta. Muito fácil, muito fácil. Segundo ele, é Manaus. Antes de ser nomeado governador do território Federal de Rondônia e depois do Estado de Rondônia, o coronel Jorge Teixeira já havia sido prefeito de qual cidade? Segundo ele, Manaus. Inclusive, teria ocupado com sucesso a prefeitura. Resp... Exato! Parabéns! Tá fácil, né? Vamos ter que dificultar mais ainda. para ver se... Deixa o cara pensar um pouco mais. Olha lá! Questão 3. Diz o seguinte... No dia 17 de agosto no dia 17 de agosto de 1981, foi encaminhado do presidente da República ao Congresso Nacional o projeto de lei complementar número 221, que foi aprovado em primeira discussão em dia 16 de dezembro do mesmo ano, e já no dia 22 de dezembro foi aprovado a lei complementar número 41, que cria o Estado de Rondônia. Bom, aí quer saber o seguinte... Em qual governo? Quem era o presidente da época? Quando foi aprovada a criação do Estado de Rondônia? Número do presidente, letra A, Ernesto Geisel. Esse fera aqui? B, João Batista Figueiredo. C, Emílio Garrastazu Médici. Letra D, José Sarney. E a letra E, Fernando Colo de Mello. Qual é? Letra B. Segundo o nosso aluno top das galáxias aqui, está dizendo que é letra B. Será que é isso mesmo? Ou não? Ok. Resposta correta, letra B. Bom, o assunto está gostoso, né? O assunto ele é fácil. Eu acho que tem uma outra aqui. Tem, sim. Agora, a instalação do estado de Rondônia se deu em A.

Essa sim é top, agora eu quero ver. Letra C. Letra C. Segundo nosso aluno, seria a letra C. Abre para mim, eu quero ficar bem aqui agora. Isso, manda aí. Cadê? Joga aqui na tela para mim. Isso. Aluno, eu quero te chamar a atenção para a seguinte situação. Vai depender muito da pergunta que vai vir numa prova. Quando você for fazer um concurso público, dá para confundir, tá, sem sombra de dúvida. Mas depende muito do que vem, vem, vem no anunciado, ah, o que está se pedindo, porque a criação da lei se deu em uma data, a instalação se deu em uma outra data. Inclusive até o, o, a numeração das leis, isso pode confundir. Mas isso é necessário? Depende. Se o um concurso achar que deve colocar, qual é o problema? Ah, mas os caras falam assim: decorar a data. Não é decorar, é aprender. É saber fazer essa distinção de uma para outra. Ah, o que, que é de fato a criação de uma lei e a instalação dessa lei. São dois momentos distintos aí. Então, aqui, por exemplo, a instalação do Estado de Rondônia. A instalação se deu no dia 22 de dezembro? Se deu no dia 4 de janeiro? Se deu no dia 4 de janeiro também? Em 2. 22... Eu vou passar para vocês aqui a resposta para a gente discutir. A resposta seria, então, de fato, de fato, a letra C. Olha, a criação da lei, a criação da lei, se deu no dia 22 de dezembro de 1981. Em dezembro. Aí logo passa janeiro. No início, no dia 4 de janeiro de 82, já virou o ano. Nós temos a instalação. Agora já não era mais território federal de Rondônia. É estado de Rondônia. Tá? É isso que chama atenção. Vai depender muito o anunciado da pergunta. Do que está pedindo. Ah? Inclusive, pode até que confundir as leis. Pode trocar as leis. A lei que é criado no dia 22 de dezembro e a lei que é criada no dia 4 de janeiro. Tá bom? Isso aqui. A... Quando foi criado o Estado de Rondônia? Opa, peraí. Tu quer saber o quê? A instalação ou a lei? Porque as pessoas acabam perguntando dessa forma. E aí acaba também, se confundindo. Para não se confundir, então eu deixei essa questão por último, tá? Essa foi a nossa aula de história de Rondônia. Eu quero dizer para vocês, é, nós ficamos em uma trajetória bacana, transmitir a vocês é, um pouco do que aconteceu no século XX toda a transformação. Então eu comecei a falar sobre os povos indígenas, é, é, o contato do europeu com a nossa região. É, eu falei sobre a criação do, do Forte Príncipe da Beira, é, o surgimento da Casterita, o achado, o achado do ouro no Vale do Guaporé. É, é, eu falei também a BR-364, é, eu falei sobre a criação do território federal de Rondônia, eu falei é, sobre a Luizio Ferreira, Marechal Rondon, e, por último, agora, Jorge Teixeira. E, por último, agora, sobre a criação do Estado de Rondônia. Tem muito mais assunto? Tem. Só que, para alunos, nós tivemos que resumir esses conteúdos. Essa foi a nossa última aula de Estado de Rondônia. E, na próxima aula, eu venho fazendo a revisão. E, logo, teremos aí a prova para vocês. Então, nos encontramos por aí. Fique com Deus. E até a próxima oportunidade. Tchau, tchau.